Galera, solta um bom dia aí pra eu te ver, mano. Só pra nós já, entendeu? Fazer aquela conexão aqui, né? Vocês estão me vendo. Deixa eu ver você também aí, ué. Pô, que time é esse, galera? Pera aí, primeira do dia aqui. Que é isso, velho? Será que eu vou ter que mandar o Lecim na primeira do dia? Ah, nem. Esse jogo aqui vai ser ruim demais, mano. Nossa, esse jogo vai ser ruim, viu, galera? Ah, nem. Ó, como é que vai ser a primeira do dia, mano? Full caca o time dos caras, velho. Bom, vamos nessa aqui então, né, mano? É só no kill, nós dá um jeito de ganhar isso aqui. Vamos lá, galera, hora da verdade. Mano, o cara gastou o W na nossa frente, filhão. Será que a gente não mata ele? Mata pra caralho, pô. Confia no ti. Toma esse lixo aí. Vou pra cá, vamos nessa. Tá sem flash o cara, hein, mano. Acho que eu podia ter ajudado a Gwen a puxar ali, mas eu não quero roubar a XP dela. O Kese não me deu bom dia. Ah, não, Albedo. E agora? Bom dia. Tô aqui. Vai só flashar a parede, né, Blog? Bom dia, Marquinhos. Bom dia. Acordei cedo pra trampar hoje e já trago notícias. Deu certo demais o rolê ontem com a mina que eu saí. Não sei se você lembra do beat de ontem. Ela quer ir lá em casa hoje ver um filme a partir do Netflix, Marcos. John contando testemunho aí, galera. Vai assistir Netflix com a gatinha, né? Que porra é essa aqui, doido? Flasha nele, Lux! Não, vou só ir embora. Eu quero nível 5 só. Me dá nível 5. Obrigado. Pode ser o Blitz mesmo, mano. Vamos Blitz mesmo. Aí, ó. Flashou, tá bom. Tá mais ou menos, né, galera? Queria fazer dragão, mas agora se pá ficou ruim, hein, mano. Vamos meter o louco? Ó, tenho pressão bot, galera. E vou ter pressão mid, né? Eu tô literalmente nesse exato momento usando a pressão do meu time a meu favor, né? Só que vamos ver se eles vão se mexer, salve, né? Salve, Marquinhos, seu gostoso. Salve. Será que nós invadimos ele? Vai dar merda, não vai? Ah, vai dar merda isso aqui, galera. Vai dar merda 100% isso aqui. Mas botamos pra correr, né? Não vem não, doidão. Não vem não. Ó, ninguém aqui. Recarim tá mid. Quero fazer arauto? Quero, mas a Lux quer dar base. E aí, Gwen? A call é sua, hein, mano? Essa call aqui não é minha não, tá? Mas vambora. Agora, pra quem tacar esse arauto, mano? Bom, acredito que eu tenho que deixar o Lucian forte, né, mano? Mas o Lucian já tá perdendo em farm. A Gwen... Acho que a Gwen é uma boa pra atacar esse arauto, mas... tá meio um elmo, né? Acho que um elmo é a palavra. Peraí. Deixa ele vir. É só dar R. Aê, beleza. Caralho, que usinha sólida, hein, mano? Bom, arauto pro meu brother Gwen, né, mano? Acho que é o que tá tendo, né? E pinga, bot... Mano, que é esse Lucian tá fazendo, velho? Cuidado, amigão. Ai, mano, eu preciso spamar ping pro bot, mano, senão eles vão morrer. Ai, meu Deus, tá muito óbvio que vai ser play bot, mano. Ai, Giva. Obrigado, viu, Gui? Valeu pelo sub de presente pro Vieno, é isso? Vieno sendo mimado? Sai. Isso aqui tá ruim. Bom, lá no bot deu mais ou menos, hein, velho. Acho que tá bom aquilo ali. Se a Lux matar mais um, então, beautiful. Mano, o LoL tá recomendando eu upar o quê, hein, mano? E aí? Deixa eu ver. Ó, 140 de dano, CDR, custo de mana. O E vai aumentar o dano do stunzinho, né? Acho que esse jogo eu preciso de mais Q, tá ligado? Vambora. Opa. Vai matar minha gatinha não, filhão. Ou vai, né? Mataram a gatinha. Aqui é sem medo amanhã, viu, filhão? Tô aqui, paizão. Vamos? Eu gosto disso aqui, hein? Eu gosto disso aqui, hein? Ai, pega o ovo. Aê. Dá pra empurrar o ovo? Não dá. Beleza, estunou ele. Estuna. Estunzinho. Esse cara sabe o que tá fazendo, não, mano. Esse cara sabe o que tá fazendo, não. Que é isso? O cara é bobo.
Obrigado, viu, Diplo? Valeu pelos 16 meses de sub, meu pitch. Ó, Gwen, que nós campo. Ziquei. Pera aí. E nós joga pro dragão daqui a um minuto, hein, mano? Jogando e pensando, viu, galera? Parece que eu tô tryhardzinho, mas de leve, né? Ih, o Ardar aqui vai dar merda. Vamos, Timbers! Vai, Timbers! Vai, Timbers! Ah! Deixa eu te matar, corno! Caralho, eu tô vivo. Por que que eu tô vivo? Pô, mano, essa Nive aqui tá me tirando, hein, velho? O cara não morreu, velho? Não é possível, velho. Preciso pensar na build aqui, peraí. Mano, sabe o que eu tô pensando em fazer, velho? Randuin de próximo item, velho. Bota fé, velho? Acho que Randuin é o aço. Deixa eu ver aqui. Desejo, mano, vou fazer Randuin. Rapaz, falar pra você que esse vídeo tá só o suquinho. Se o Cid chegou até aqui, comenta aí embaixo. Suco. Será que eles matam, mano? Pô, tá meio feio aquilo ali, velho. Beleza, ganhei experiência, vou tacar alto e torcer pro meu mid não morrer. Vamos matar esse cara aqui, velho. Esse cara tá me tirando já. Caramba, nós mata e leva a torre, né, mano? Ó a fotinha. E aí, Lúcio, quer pegar o wave, não? Oxi, se o cara não quer o wave, eu quero. Foi bom isso aqui, hein, mano. Mas era bom a gente tá pressionando no top também, velho. Aproveitar a pressão do bot pra algo, velho. Dá pra tirar isso aqui não, velho? Vem cá. Nice. Por mim, nós pega esse cavalo aqui, velho, no meio do caminho. Ai. Quer stunar não, bebê? Tá bom. Beleza. Beleza, no talento, no talento. Vamos jogar sem... Ixi, fiquei pra trás. Tomei uma jinx na boca. Meu time faz algo lá atrás. Na boca. Mais um. Jinx ser zetada é um cu, né, mano? Nossa, a N jogou bem pra sair viva, hein, mano? A Lux também? A Gwen não? Não quer vir não jogar? Ainda bem que eles não tá sendo sabido de Baron. Ou eles vai lá agora, né, mano? Observa. Meu Deus, eles estão indo Baron. Eles sabem de algo. Vem, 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 vem. Nós para. Bora, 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 bora. Pô, é deles, né, mano? Os caras têm Anivia e Jinx, mano. Esses caras fazem o Baron em 5 segundos, ó. Acabou. Pô, pode ir pra aqui. Acabou, bora lá. Acabou o bagulho. Caralho, eu não acerto nunca esse cara, velho. Acertei o slow, pelo menos. Merda, tentei salvar ele. Vem, Lúcia! Vem, Lúcia! Obrigado. Consigo sair vivo? Ai, meu Deus, a Nivea ganhou speed de algo ali, mano. Obrigado, N. Uta N, Uta N, Uta N. Não dessa forma, né, velho? Trollamos aqui. Se eu sair vivo, eu tô feliz, velho. Tomei um flash da Nivea. Flash stunzinho. É o famoso tá ruim, mas tá bom? Acho que tá bom, galera. Ó, só isso aqui tá tirando todos os barons deles, tá ligado? Ó, acho que nós tirou literalmente todos. Mas e o dragão lá agora? Eu só não sei se eu gosto do item que ele fez, mano. Manopla pra Gwen? Robô. Quase. Opa, eu gosto disso aqui. Eu gosto muito disso aqui. Pode dar ali. Vai dar uma maneira sábia. A Jinx tá sem cleanse. Pera aí. Ah, qual foi, dog? Eu não posso errar essas coisas não, galera. Mas vai dar bom a play, acredito eu, né? Tá sem W esse bobo aqui, ó. Nice. Ó a Gwen jogando, hein, mano. Campamos top e não foi à toa, né?
Bom, acho que nós pegamos Nib. E se conseguir dar pick off na Anivia, dá pra sonhar um GG, mano. Vai ter que dar pick off nela aqui, ó. Sem deixar limpar. Beleza, só assusta ela. Pega Nib. Só em Nib e sai, hein, mano. Pra não dar over. Eu quero chamar a atenção, porque a Gwen tá lá no bot, ó. Beleza. Pô, N, eu acho que armaram pra você, gatinha. Cleanse? Merda, eu não consegui acertar pra dar cleanse. Pô, não gosto de lutar assim, Gwen. Tô vendo que você tá na pegada, que você tá na vibe. Mas espera um pouco o time, ó. Agora eu vou pra cima, velho. Beleza. Pô, nós tem que virar Baron, hein, mano. Mas Martim, e se eu perder o Smite? Qual é o melhor alimento para a memória? Não é possível, a luta mais importante eu não vou ter meu itenzaço. Se tivesse R, eu tinha untado esse cara, velho. Mano, que porra é essa? Olha a HP da Anivia, galera. Não, vamos. Ó, atrás, ó, as costas, ó, as costas, ó, as costas, ó, as costas, o corno. Pega o corno. R. Já era mais um, hein, Marquinhos. Valeu, Bioquímico. Obrigadão pelo resub, viu, paizão. Tirei o ovo, tirei o ovo, tirei o ovo. Tirei o ovo tá parado. Pega o ovo. Matei o ovo. Ah, não vou dar chase nesse cara não, mano. Mano, que Anivia troll, mano. Ela ficou na luta com, sei lá, 300 de vida, tá ligado, velho? Tipo, full do full troll, velho. Ué, GG mid, não? Essa carniça? Gwen tá amassando, porra. O cara tá crocante, fi. Eu quero ir pra cima, hein, véi. Marquinho, oi. Manda uma rosinha para mim e minha namorada aqui. Grande fã do seu trabalho, Kenny Flower. Obrigado. Calma que eu já mando, rapidão. Beleza. Valeu, viu, J. Victor. Valeu pelos 7 meses de sub, meu lindo. Um abraço pra você e a namorada, então. Opa, olha o cordô. Olha o ovo. Tamo junto, Kenzudo. Joga aquela rosinha no peitão do chato. O segundo, matar esse corno. Pronto. Ah lá, galera, ganhamos, velho. Será que o Lúcia ficou tranquilo, ó? Nós não ficou gankando o Lúcia, mas nós ficou gankando a Gwen, né, mano? Eu acho que aqui valeu. Fiz a leitura certa aí de quem ia carregar, né? É isso que o jungle tem que fazer, mano. Vamos nessa, né, galera? Maravilha. Olha lá o tamanho da bomba do cara. Os daninhos, beleza. Ah, sim, galera, nós foi bem adulto esse game, até na build, tá ligado? Na decisão, pá, o que fazer também. A próxima, né?